наверное, в прошлой жизни этот дом был лесом. Лес был камнем, каменем был огнем. Pronto, galera, já vou começar a gravar daqui pra ficar o vídeo engraçado, pegar as putarias que a gente vai falar. É mesmo? E aí, pega logo o derrota aí, vai! É, no caso, não me façam vergonha, viu? Por favor, não me façam vergonha, vocês vão aparecer em vídeo. Já estou devendo, porque eu já fiz um vídeo comigo perdendo. Então vamos fazer você perder de novo. Só pra você ganhar galera, os likes. Esse X9 aqui é o Ninja. Viu? Qualquer coisa não, você perder. Não, my name is Tonka. Hi guys, my name is Tonka. And here's the game with the video. O vídeo presente é o Ralf. É o Ralf, ele tá aí. É do cabaré? É do cabaré? É do cabaré falar da família. Ó, o Sui é o Femani, galera. Viu? Você sabe o canal do Sui. Tá aqui, eu vou botar o canal do Femani. Se a gente perder, vocês vão lá xingar ele lá no canal dele, não no meu. Não, na verdade vocês vão lá dar um like no meu último vídeo que eu não postei ainda. Não, eu já vou avisar que eu não jogo esse modo aqui desde no, sei lá, mano, 2005. Tu jogava 2008? Essa bosta? Eu nunca vi jogar NBA. Eu nunca vi. Em 2005, lançaram o modo ano passado, galera, tá ligado? Galera, caralho, eu tô aqui, ó, tá ligado? De reserva, galera. Porque alguém faltou e me botaram eu aqui, ó. O inferno. Foi mais inteiro. Deu diarreia, diarreia aguda no inferno, ele não deu pra aparecer, então por isso que aconteceu isso. Fica bem claro que a gente tô de reserva aqui. Tá comendo chocolate? Ó, no caso, estamos lascados. A probabilidade de a gente perder, galera, é muito alta, mas vamos tentar de todo jeito aqui. A questão é o seguinte, peraí, eu vou dar se fosse muito eu, Ninja, se fosse o meu time de MVM com você no meio, mas cara, tem o Dragão e o Ralf aqui, cara, então a gente tá fundindo. Tem o Dragão, mano, o Dragão é PVP, bicho. Ah, na moral. Não é por nada não, Ferman, mas eu tiro onda pra caralho jogando MVM, sabia, velho? Aham, tá bom. Sério. Bora, X2, bora! Olha, tá tirando o outro. Bora, quem ficar negativo, deleta, né? Isso. Opa, não, fechou. Eu tô fora, viu? Fechou, né? Beleza, fechou. Estou fora, viu, galera? Eu tô fora. Fechou. Valendo tudo que tem na minha conta. Vamos fazer o seguinte, ó. Não, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Tem na minha conta, Scarelli. Eu tô sem fonte. Assim, quando chegar a minha fonte, a gente vai, Dragão. Ah, não é agora, não? Não. Ah, é pra você que era que nem caldo de cana, pô. Você fala. Ah, você quer quem? Você tá dizendo que é eu hoje? Sei. Eu até. Se você ficar negativo, você deleta. Se eu ficar negativo, eu deleto. Fechou. Você vai mandar o cash da outra conta pra cá? É, eu acho se eu ficar negativo. Se você ficar negativo, além do cash que você ganha, que você vai me dar metade, você vai deletar. Como é que é? Eita! Como é que é? É porque o dragão vai ficar se matando pra não ficar negativo. Fala com isso aí. Uhum. Vai papar tudo. Eu vou o inferno papar foi fazer isso, né? Quase perdeu. Não, peraí, agora animal. Vou dar uma explicação. Eu fiz um char inspirado no novo deus que surgiu aí no NA. É, o Nick. Ele demorou pra ser esquecido. Ele é um deus que une diversas nações, diversas pessoas. Eu criei meu char inspirado no Shirmuda. Olha, que bonito, não? É, igualzinho Shirmudinha. Foi de pessoas. De reis a paz. A paz. Foi o único cara que conseguiu unir todos os BR em tempo de crise, tá ligado? Ah, nossa, é um verdadeiro Cê mito. Viu? É um. Não. Foi. Uniu tanto que os caras fez até free kill, coitado, mas uniu. Não vou falar mais nada, não. Vou ficar na minha. Olha o nível desses jogadores, galera, do outro lado. Vamos ver aí, viu? Ó, tem dois cafés com ele lá, ó. Esse Ju e esse FedEx aqui. Esse Ju, esse não é o Jux, não, né? Não, o Jux foi banido. Quem entrou? Quem entrou? Você pediu um X9? Eu via dele aí, tá ligado? Ele tava conversando com o Dark, ele curtiu com a coisa do Dark lá. Oxe, velho, tá vivo. O Madarazinho sumiu, Madarazinho ninguém nunca vai ver aqui, que engraçado. Madara foi jogar Minecraft. Mas, não, qual foi o jogo que te recomendaram jogar, rapaz?
Ah, o final de Camila, Camila contra a Senha. Olha, 6-6-4. Ah, ok. Ah, que lindo! Latino falando inglês. 6-4. 6-6-4. English blocks. Você brasileira era assim. Ah, vai trocar a senha, né? 6-6-4. Bora, galera. Tu, valeu. Vasco, Caio, em dupla comandos pra cor. É dupla. Partners, olha que coisa linda. É. Tá melhorando. Fala em francês agora. Fala em somos, francês. Somos nerds. Tá, peraí, presta atenção. Somos nerds. Vamos agrupar todos no mesmo canto. Meio. Todos à direita, Dragão e OG ficam olhando à esquerda. Dragão e OG para e ficam olhando à esquerda. Se passar, avisa, a gente retorna. Entendeu? Ok. Vamos ruxar tudo pra direita, então vamos lá. Esquerda. Mas não comigo. Passa da escada. Não ruxa, só campera. Campera, Dragão, direita. Campera. Direita, Dragão. Esquerda, pô. Presta esquerda. Atenção. Você já entrou aqui, mano. Já, a gente já tá pronto aqui, filho. Ué, aqui é Dragão. Bagulho. Tá. Dragão e Roger, a gente vai ruxar tudo pro começo. Vocês querem ficar tudo aqui no fundo esperando eles? Esperando, vai ser esperar. Muito filho da putagem, velho. Vamos esperar, vamos campera. Esperar. Campera tudo na base. Campera na base. É perigoso, ah, velho. Ralf, porque entrar. A gente não. Agora foi. Pronto, agora campera na base. Vem cá. Rapidão. Cuidado, não dá ponto. Roger, volta, burro! Mid. Volta base. Vai, campeão na base. Campeão na base. Fundo base. Roger, fica lá do lado. Olha os pontos dele aí, ó. Vim, vem pra cá. Vamos ruxar, porque eles vão pegar a bombinha, vamos pegar a bomba e soldar. Vai. Voltou na base. Boa, valeu, Shinobu, caralho. Vem, continua ruxando, para não. A caixa atrás da trave. Cuidado aí, quem não, Ping? Escuta. Pega, porra! Puta que pariu, velho. Fala sério. Todos os bichos Meio. Roger, meio. Tá aí no meio. Pegou? Peguei um. Campera. Invisível no meio. Kyubi no meio. O Chaz e o Kyubi. Invisível base. Eu vou voltar pra base. Eu volto pra base que tem invisível e Kyubi aqui, ó. Que nem zorra. Kyubi no meio. Caralho! Tá mocando, velho. Vocês aparecem! Puta, presta atenção, Dragão, o que a gente tá falando, cara? Vocês vem comigo aqui, cara. Vem comigo, Big. Tô indo, escudo. Atrás, escudo no invisível. Alf, chegou. Tem dois. Dois gosmas. Ninja, a gente vai precisar pegar. Tenta pegar ele, Ping! Vai! Corre atrás dele, pega ele! Caralho! Boa, campera! Ó, tem uma Kyubi lá no meio e já tem healer com eles. Ah não, velho! Eu vou pegar o healer deles, pera aí! Vamos, tem que pegar lá! Tem healer lá! Avançaram com o healer!
Avançaram com o healer. Olha lá, lá, na base. Fundão. Eu tô base. Tá no fundão, tá no X9, fundão. X9, costas. Vou tentar pegar. Ah não, velho, porra. Vai, OG, vai com o visivo. Caralho, meu Deus, cara. Da base. É, pô, deixaram ela pegar a porcaria, fodeu, pô. You are the pebble I can. Gente, tem que matar isso aqui no backup. O Cube. Puta que pariu, velho. Me travou. Fudeu. Não deixa eles dominarem a base, cara. Matou? Tô sem bala, mano. Gastei todas as balas dessa porra e não morreu. Pega Thor, pelo amor de Deus, pega Thor. Vocês têm que ser espertos, pega Thor. Puta que pariu, cara. Eu sou sozinho, base. Não, eu tô aqui também. Matou? Nada, o cara tá fazendo a festa. Meu Deus do céu, mano. Eu tô com pouco live, mano. Impossível. Nossa. Chamou. É, pô, é isso que eu falei, pô. Se deixar pegar, fudeu, pô. O cara é esperto, pô. O cara não é vacilo, não. Isso aqui é eles, esperar essa porra. Nossa, não pode usar. Eu acho muito.